Pessoal, esperei até agora lá naquele pé de pau lá que eu tava lá, que nós na cutia naquela hora. Aquela cutia, ela voltou daquele local que ela tava e foi embora. Eu pensava que ela ia chegar até lá no pé de rosca, e ela não foi até o pé de rosca. Ela voltou daquela hora. Ela foi embora e não deu mais pra me atirar nela. Eu achava que ela ia chegar até o pé de rosca. E aí ela foi embora. Mas aí é isso, né? Aquele pé de rosca lá também tem um viado comendo lá nele. E aí eu vou voltar pra esperar outras vezes lá. Quem sabe, né? Mais pra frente aí pode dar certo. Matar a cutia ou talvez até mesmo o viado que tá comendo lá. É isso aí, galera. Até a próxima aí. Boa noite a todos. Fui.